Gente, bem-vindos a mais um vídeo do canal. Como vocês viram já aí no título, né? Hoje eu vou transformar o meu cabelinho. Quem aí acompanhou lá no Instagram, eu fiquei meio loira, né? Fiz umas mechas aí no meu cabelo. Deixou ele bem mais claro, agora ele já tá mais escuro. Ele tá ficando muito água de salsicha e eu não tô gostando. Agora ele até que tá ok, mas olha o tanto que já cresceu a minha raiz. E ó, tá vendo? Tá ficando uma linha aqui, a gente quer tirar isso. E aí vocês vão acompanhar com a gente tudo que a gente vai fazer. Eu vou fazer lá no espaço Bárbara Madeira e eu vou levar vocês comigo, vai ser realmente um vlog. Aqui ó, tava o meu, ó, aqui as coisas da lojinha. Aqui tava essa luz que eu coloco atrás dos vídeos. E aqui meu ring light, porque eu tava gravando os reels de antes pra depois aparecer pronta. Ó, agora eu tô aqui também arrumando minhas coisas de maquiagem pra me levar pra lá, pra gente fazer, né, realmente a transformação. Vou levar essa bolsa aqui, colocando as coisas dentro, essa bolsa é gigante. Vou levar uma blusinha também pra trocar depois, né, na hora de gravar o vídeo. Eu tá com essa e depois aparecer com aquela ali. Ok, tá aqui. Oi, menininha! O look é esse. E meu quarto é uma zona pra mostrar no espelho. Não vai rolar. Acabei de chegar. Tô atrasada e eu tô pensando. Depois meu cabelo vai estar lindo. E eu vou ter que ir embora de moto com capacete. Ai, Deus amado. Minha Bibi aqui. E fica aqui no mercadão, gente. Aqui de Ourinhos. Pra quem conhece. Vou levar vocês comigo. Diga tchau! Tchau a esse cabelinho. Conta as mãos, gente. Agora estou aqui de molho. Horrível, com esse cabelo coisado no meio. É aqui que a gente para e reflete pra ver o quanto não é feia. Por isso que a gente vem no salão pra ficar bonito. Mas vai valer a pena, viu? Gente, ó, lavamos. Agora a Bá vai passar a ampola que está no nosso sorteio lá no Instagram, tá? Então ela vai mostrar aqui o passo a passo pra vocês como funciona. Oi, pessoal! Ó, a gente vai usar hoje a ampola de hidratação no cabelo da Isa, tá? Depois de ter recebido bastante pigmento. A mão tem que estar úmida. Como ele é home care, vocês vão usar em casa durante o banho. Faz uma conchinha com a mão. É do tamanho de uma moedinha de R$1. Aí vocês vão esfregar bastante. Yeah. Ela vai virar uma pasta. Legal. Quanto mais você esfregar, mais quente vai ficar. E vai fazer uma pasta assim. Isso daqui é uma dose suficiente para um cabelo longo, que é o da Isa. Então você esfrega bastante, faz assim e aplica no cabelo. Como o cabelo da Isa é muito cabelo, eu vou fazer isso duas vezes. Eu vou aplicar duas doses no cabelo dela, que é para hidratar bastante. Como ela recebeu muito pigmento, o cabelo fica mais sensível. Ó, deixa agir por uns 2 minutinhos. Nossa, e é cheiroso. É muito bom. Aí depois você vem desembaraçando. Aí deixa em torno de 10 a 15 minutos. Você pode enxaguar que você vai estar com o cabelo super nutrido. Bem hidratado, com bastante brilho e bem macio. Vou mostrar aqui pra vocês não verem muito. É, mas a gente ainda não terminou. Eu fui atrás de uma marmita. Eu tô morrendo de fome, não tomei café hoje. Uma marmita bem só o que eu gosto. Filé e ovo, arroz e feijão. Gente, eu já saí, tô indo ali pegar minha motinha, já venho falar com vocês, mostrar tudo. All I wanna do is just say, you don't...
agora mostrando real pra vocês como que tá, gente. Olha isso. Agora certinho, né? Ó, atrás. Ele tá bem pretão. Assim, dessa cor eu nunca tinha feito, né? Eu sempre fui castanho claro e um loiro meio ruivo, assim, né? E agora, ó, esse pretão, eu me amei, assim, me amei. A minha melhor amiga e meu namorado falaram que eu tô parecendo a Boca Rosa. Se eu estiver, tô feliz, porque eu amo ela. Quem que é essa mulher? Eu tô parecendo a minha mãe agora. Menina, vai confundir nas duas. Não vai, não. Não vai. Agora eu tô aqui, deixei na luz. Acabei de me arrumar. O William vai vir aqui buscar, a gente vai jantar lá no pai dele. Tô me amando, eu tô me sentindo muito branca. O preto me deixa mais branca, né? Tô me sentindo a Branca de Neve. E é isso, gente. Vocês gostaram? Fala aqui pra mim nos comentários o que vocês acharam. Vão lá também no meu Instagram que eu vou postar um reels, assim, da transformação. Papum, aí vocês me falam. Eu ainda tô me estranhando um pouco? Tô. Mas não tanto de quando foi o loiro. Eu tô gostando. Então, espero que vocês tenham gostado de me acompanhar aí nesse vlog, né? Nesse dia do cabelo. Curte aqui pra mim, comenta, compartilha com seus amigos também. E se puder, se inscreve no canal. Por favor, por favor, por favor. Um beijão. Até o próximo vídeo. Tchau.